Vai lá. Esta agora é bonita. Nunca um dos teus abraços. Vai lá aí. Sinceramente, não vai dar para suportar. É como se de repente
Boa, boa, boa. Muito obrigado. We'll be right back.
Vamos lá, pessoal.
depois o carro fica sem gasolina, depois não dá, é? Passar mais uma modinha. Então essa não deu? Ah! Ora então, malta amigo, gostava de ver toda a gente a dançar. Esta música diz mesmo assim: mexe, mexe. É verdade. No baile todas mexem, no baile do Lojinha todas mexem. Vocês também vão mexer, pode ser? Pode? Vamos lá aí. Mexe, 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 m
Já mexe pouco, se calhar, não? Essa está boa. Chuva olhada.
última roda enxovalhada já não tem aceitação. Eu quero ouvir agora, vai lá. Mas daram a cantar esta linda moda. Sim, senhora. Roseira enxertada. Faça favor. Pois é, Sol, agora não há alternativa. Temos que ir todos ver se a pontinha do pé, se ela está afinada ou não. Bora! Aqui.
Continuando, esta é a segunda parte aqui da nossa animação esta tarde no Centro Dia de São Francisco da Serra, Santiago do Cacém, Alentejo Litoral, aqui bem junto à costa alentejana. Comecem já a partilhar os vossos vídeos e inscrevam-se no canal Lajinha Oficial aqui no YouTube, no Facebook e no Instagram, está bem? Beijinhos e abraços e até ao próximo vídeo. Vá, valeu!